Malaya. Triste destino. Los caballos argentinos. Yo andaba emparvando pastos cuando frenó con gran ruido un camión lleno de fletes, zainos, ruanos, bayos, pintos. El hombre me ofertó plata para llevarse mi tordillo. Le dije, no, muchas gracias. ¿Para qué lo quiere? Me dijo. Si ya no sirve para nada y yo le pago ahora mismo. Y en vez de que muera aquí, que muera en el frigorífico. Malaya, triste destino, los caballos argentinos. Le di las gracias de nuevo por no voltearlo de un chirlo. Después atiné a decirle, siga nomás su camino. Déjelo al flete que muera la muerte que él ha elegido en la pampa que él conoce con su cielo y su camino ande se acabe el alambre y empieza los espinillos. Malaya. Triste destino los caballos argentinos. No sienta miedo, ni pena mi viejo potro tordillo, que a usted no lo lleva nadie para el lado de los frigoríficos. Me voy a quedar medio solo cuando usted se me haya ido. Después que lo haya enterrado, voy a plantar un arbolito, una sombra, para la sombra del recuerdo de un amigo. Será como verlo siempre, como tenerlo conmigo en la pampa que él conoce con su cielo y su camino, ande se acabe el alambre y empieza los espinillos. Malaya, triste destino. Los caballos argentinos. Garzas viajeras, novias leves del azul. Norte salpicando el cielo van, y aquí mi río espejado moja su vuelo como si fueran pañuelo que en Nerón lavando está. Y aquí mi río espejado moja su vuelo como si fueran pañuelo que en Nerón lavando está. Hay un barquito que se acuna sin cesar, varias muchachas navegando por placer. Y allá a lo lejos canoas de pescadores son signos de sinsabores que distinto atardecer. Y allá a lo lejos canoas de pescadores son signos de sinsabores que distinto atardecer. Ya ve paisano, yo anido entre pajonales. Pase si gusta compartir necesidades. Vida de pobre, de esperanza se sostiene. Doblando el lomo pa' que otros doblen los bienes. Bandera al sol, el lienzo rubio del trigal. Se mece suave en ondas de oro y al volver. Buchonas grises, las torcasas en el río, antes de buscar los nidos van de su cauce a beber. Buchonas grises, las torcasas en el río, antes de buscar los nidos van de su cauce a beber. Hay fiesta arriba ya en la loma del palmar, está cumpliendo años el hijo del patrón. Y en un bendito apretado entre las totoras, aquí abajo llora y llora el gurí del hachador. Y
en un bendito apretado entre la totora, aquí abajo llora y llora el gurí del hachador. Ya ve paisano, yo anido entre pajonales, pase si gusta compartir necesidades. Vida de pobre, de esperanza se sostiene, doblando el lomo pa' que otro doble los bienes. Demétrio, tu venceu a 36ª Califórnia da Canção Nativa, de Uruguaiana, com a poesia musicada pelo Marco Aurélio Vasconcelos. Nos fala dessa parceria. Pois é, essa parceria é honrosa, como todo mundo pode imaginar. Eu nunca estou de acordo com quem fala nos maiores, nos melhores, porque a gente nunca tem como saber exatamente isso, mas faço essa exceção. Eu gosto de dizer, porque sinto assim, que o Marco Aurélio Vasconcelos é o maior melodista do Rio Grande do Sul. Eu acho que aquelas melodias, a melodia de Cordas de Espinho, é uma coisa que não tem paralelo, que é antológica, é para sempre. E me tornar parceiro deste cara, que eu, com 12, 13 anos, assistindo Unimúsica, cantando com os posteiros, fiquei impressionadíssimo. É uma sorte, é uma bênção, tudo isso. Mas, no caso da Sanga, é mais do que isso. Porque a Sanga do Pedro Lira só é uma música porque o Marco Aurélio a escutou assim. Ele leu quadrinhas que eu tinha escrito sem a menor pretensão de musicar. Porque, senão, eu próprio teria colocado uma melodia segundo o meu alcance. Teria feito para meu consumo. E ele disse, não, tia, mas isso aqui está bonito para uma música. Também dele a ideia de colocá-la na Califórnia. E foi um tremendo de um sucesso, foi muito bonito. Que beleza. E nós temos que falar também do Cantos do Sul da Terra, né? Que tu apresenta aqui na FM Cultura. Como é que surgiu essa proposta? Tem algo muito bonito na história do Cantos, que é essa acolhida, essa coincidência de discurso, de intenção da Fundação Piratini, neste momento, da rádio, e de um projeto, de uma ideia que eu já tinha havia exatos 20 anos. Uma coisa muito interessante, porque eu tive a ideia de um projeto, de um programa de rádio, em 1991, não aconteceu por razões técnicas, por falta de habilitação minha, falta de lugar que habilitasse na época com a devida formação, enfim. Eu bati na porta da FM Cultura, que tinha 3 anos, ou dois anos, e exatos 20 anos depois, em 2011, esse programa foi para o ar. Foi uma coisa realmente muito bonita e aquela questão da integração de que tu falavas, talvez ela esteja madura agora e seja o momento de uma ideia como aquela ser adotada e ser fomentada por uma emissora pública. Foi isso que aconteceu. Talvez não houvesse um momento melhor do que esse para a gente fazer esse discurso que a gente está fazendo lá. Tá bem. Para quem não sabe, nós estamos falando aqui do programa ao vivo, diário, às 13 horas, à 1 da tarde, não é? Isso. Cantos do Sul da Terra, na FM Cultura, 107,7, com o Demétrio Xavier. E os caras do Chimarrão da Madrugada, como dizia o Aureliano, tem a reprise às 6 da manhã. Tem às 6 da manhã, inclusive sábado e domingo. O ao vivo, à 1, é só de segunda a sexta. Mas às 6 da manhã tem todos os dias. Nós agradecemos a tua presença, a tua participação no Galpão Nativo. Te peço mais uma música. E depois do intervalo, vamos receber o cantor e acordeonista Luciano Maia.
lagueja, lagueja. Vamos, carrero, dejar la carreta, rumbear para el pueblo. Y tendremos mujeres, guitarra y caña, tranquearemos la noche, meta picana. Yo he visto muchas taperas y solo me duele una. Pero le juro, compadre, que los caminos me ayudan, que los caminos me ayudan. La huella, vamos carrero, tranqueando la noche, que llegaremos en el clavo prendido, llevo el lucero, picaneando los bueyes, lujo es encerro, carrera, carreta vieja. A los golpes en el camino, como le cuesta a la pobre, ayúdala con el silbo, ayúdala con el silbo.